Oi, Sara. Bom dia. Bom dia. Pessoal, bom dia. Bom dia. Como Bom está você dia, aí? Sora. Pareceu Bom mais dia, lindo. Sora. Bom dia. Bom dia, Sora. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com vocês? Depois de uma semana sem aula de matemática, devem estar tristes, né? Muito. Muito. Eu não sei como Lógico. eu estou viva ainda. Não sabe como sobreviveu. Não. É, eu imagino.
professora, bom dia. Bom dia, tudo bem? Então, espero que então nessa saudade todas, vocês tenham matado a saudade fazendo os exercícios que eu pedi da página 14 e 15 do livro, né? Claro. Eu tinha certeza disso. Fazer o quê, né? É o jeito Meu de Deus do matar céu, a Marcelo, saudade. tem que fazer. Tem que fazer. E é bom, né? Porque daí já aprende, já fixa, já tira as dúvidas. Esperar um pouquinho o pessoal entrar aqui, que o pessoal hoje tá meio sonolento. Aqui. Gustavo já entrou. Felipe. O Pedro disse que vai atrasar um pouco para entrar na aula. Ah, tá bom. Obrigado por avisar. Bom dia, Pro. Bom dia, tudo bem? Bem, você? Tudo certo, tudo certinho. Já estava com saudades, uma semana sem aula, né, Mia? Não, a recíproca não é verdadeira. Rebeca. Pessoal, aguardar só uns minutinhos aí, ver se entra mais alunos. A gente já começa, tá? 7h30 começa, Sura. Oi? 8h30 começa. Deus o livre, 8h30, nós já estamos lá, lá em Porto Alegre. Nossa. Deixa eu ver. Tá, eu vou começar, pessoal, fazendo a chamada. Nesse caso, eu preciso que vocês virem a câmera e respondam bom dia ou presente ou estou aqui, ok? André? Boa noite. Senhora, minha câmera, ela tá desativada. Não sei se eu cliquei errado em algum lugar, mas se eu desfaço a câmera, acho que não filma. Sei lá. Ué, que estranho. Não tá ali naquele stop vídeo, não? Não sei. Peraí que eu vou ver agora. Olha ali no canto esquerdo, tem um stop vídeo. Se você apertar ali, a sua câmera sai. Ah, mas olha. Ó. Fica com uma imagem de uma câmera fechada. Pois é. Então é alguma coisa dentro, interna mesmo, que você vai ter que olhar lá nas Aí, pronto. câmeras. Pronto. Então tá. André, Agatha, Eu. Beatriz. Presente, senhora. Brenda, Aqui, senhora. Esther, Felipe, Felipe tá chegando ali, Felipe Bandeira, Espina, tá aí o Espina? Henrique, opa, desculpa, pulei o Gustavo. Gustavo, Tá aqui. tá. Senhora, com licença, a Mafeira, ela pediu para avisar que a net dela caiu, então ela vai atrasar provavelmente um pouquinho para entrar na aula. Quem? Mafeira. Tá. Deixa eu já anotar ela aqui. Gustavo, Henrique. Henrique não está? Isabela. Aqui. Isabela com Z. Isabela com Z não está? A Isabela tem participado das aulas? Sei lá. Você sabe, não? Faz um tempo que ela não aparece. Ela entra no final da Na segunda aula, isso. aula. Luiz Henrique. Eu.
Luiz Fernando. Luiz Fernando não está, né? Também não. Luísa. A Luísa, eu tinha visto aqui. Luísa. Eu, Sora. Tá. Maria Eduarda. Aqui. Oi. Maria Fernanda, é o caso lá que vai entrar depois. Mariana. Aqui, Sora. Oi, Mari. Matheus. Oi, Sora. Murilo. Não saiam da câmera ainda, que eu quero falar com vocês. Eu, Sora. Murilo. Nicolas. O senhor sabe como vai ter hoje? Oi? Sabe como vai ter hoje? Show do Travis Scott. Tá. É hoje? Nicolas. Nicolas. Oi, senhora. Oi. Pedro vai entrar depois, vocês falaram, né? Rafa. Rafa Linda. Vira, Rafa Linda. Rebeca. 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 Aqui, Sora. Tô aqui, Sora. Ok. E Sara? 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 Todo mundo, professora, desculpa. Bom dia. Bom dia. Eu falei três vezes aqui. Tá. Então, por enquanto, estamos esperando o Pedro, a Mafê. Luiz Fernando, eu pergunto de novo. Luiz Fernando, você está aqui, não? Não. Isabela com Z também não. E Henrique. Ok. Pessoal, na aula passada, a gente viu outras medidas estatísticas. Vocês lembram quais eram? Era moda. Mediana. Mediana. Moda e mediana. Eu até tinha perguntado para a Agatha o que, que era moda. O que, que era moda? O que, que é moda? É a Agatha que tem que responder, professora? Não, eu tinha perguntado para ela moda num geral o que, que era, né? Eu tinha perguntado num geral o que, que era moda. E depois a gente viu que a moda é exatamente... O que aparece com mais frequência. Exatamente, o que aparece com mais frequência. Então, se eu tenho lá uma sequência de números, aquele que mais aparecer é a moda. E a mediana, o que que era? Que a gente tinha visto. É aquele lá, tipo, se for número ímpar, o número do sempre é mediana, e se for par, só os dois. Exatamente. Só a única coisa, Luiz, que a gente tem que observar é que essa sequência, ela tem que estar em ordem crescente ou decrescente para achar esse miolo lá da sequência, né? Aquele número central, ele tem que sempre estar numa sequência crescente ou decrescente. Tá? E daí eu pedi para vocês fazerem os exercícios da página 14 e 15 para fixar. Mas antes disso, eu gostaria de ver com vocês. Ó, o Pedro está entrando. Deixa eu botar para ele aqui. Antes disso, eu gostaria de pedir para vocês irem na página 12, porque eu tenho mais um conceito agora que encerra essa primeira parte para ensinar para vocês. Tá? Vamos lá. O André está sem microfone, então se vocês puderem me ajudar quando ele quiser falar alguma coisa, eu vou... Eu sou ajudante. Tá bom, eu vou estar com a minha tela aqui compartilhada. Tá? Então vamos ver. Amplitude, o que é isso? Vamos começar ali, ó. Para escalar o time titular, um técnico de futebol de salão avalia dois jogadores para a posição de atacante. Inicialmente, ele observa o número de gols marcados pelos jogadores nas primeiras 5 partidas do campeonato. Claro, ele está tentando escolher ali, né, avaliar o atacante, né? Então tem que ver se o cara sabe fazer gol. Então ele começa em 5 partidas, ele mediu o número de gols do Luiz e do Hugo. Então, se eu fosse calcular a média de cada jogador, do Luiz, como ficaria? A média. Hello.
Como ficaria a média, pessoal? Estão todos no mudo, por isso que estão todos silenciosos. Pronto. Dois. E aí, senhora? Desculpa. Como ficaria a média? A média seria dois? Dois. Dois e dois. Por que que seria dois e dois? Porque nessa média aqui, o que que eu faria? Eu vou fazer do Luiz, eu vou somar o 1 mais 3, que dá 4, mais 2, que dá 6, mais 1, que dá 7, mais 3, que dá 10, e vou dividir por quanto? 1, 2, 3, 4, 5. São 5 partidas. 10 dividido por 2, que é... 5, né, Sônia? 5. É que eu tô tentando fazer uma coisa aqui. Dá 2. Então, vamos ver. Do Luiz. Isso. Yes. Luiz. Então, o que que eu vou fazer para fazer a média do Luiz? Eu vou fazer... Sora, a Esther disse que não tem microfone. A Esther? Tá bom. Qualquer coisa, ela vai ali no chat e faz a pergunta. Então, eu estou calculando a média de gols do Luiz. Essa linda caligrafia da professora. Mais três. E para calcular a média, então, eu tenho que somar... Ixi, vou pegar o reto. Eita. Tá vendo? Vamos fazer assim. Saudade de uma luz, hein, Sora? Oi? Saudade da luz, hein? Fala, mas vai dar certo. Vamos lá. É 1 mais 3. Ficou melhor, não ficou? Mais 2. Eu tô calculando a média de gol para quem tá chegando aí do Luiz. Então, eu vou somar todos os números de gols, que vai dar 10. E vou dividir por quanto? Por 5. Porque é o número de partidas. Então, a média é 2. E no Hugo vai acontecer a mesma coisa. Eu vou somar 0 mais 4 mais 1 mais 3 e mais 2. Ninguém me avisou que isso aqui é um igual. E daí, vocês estão enxergando a minha tela, pessoal? Sim. Ok. Então, deu 10 também. 5? Não. Aqui deu 4, 5, 8. Ah, é 2 no último aqui, desculpa. Agora sim, vai dar 10 e eu divido por 5 partidas, também deu 2. Observem que a média de gols deles... Deixa eu apagar isso aqui antes. Ah, apaguei tudo. Vamos fazer direito isso aqui. A média de gols, tanto do Luiz quanto do Hugo, deu 2, ok? Até aqui? Então, vamos de novo. Média do Luiz é igual a 1 mais 3 mais 2 mais 1 e mais 3, que dá 10 e divide tudo por 5, ok? E o Hugo é a mesma coisa. O Hugo vai ser 0 mais 4 mais 1 mais 3 e mais 2, que dá 5, 8, 10, dividido por 5 partidas, vai dar média 2. Nos dois casos, deu média igual a 2. Ok. Como ambos os jogadores estão com as mesmas condições físicas e com a mesma média de gols por partida, o técnico, então, decidiu analisar outra medida. Qual a diferença entre o maior e o menor número de gols por partida de cada jogador? Então, vamos primeiro para o Luiz. Qual que é a diferença entre o maior e o menor número de gols do Luiz? Qual que é o maior número de gols do Luiz, Esther? A Esther está sem microfone, pode falar no chat. Qual que é o maior número de gols do Luiz?
Responde lá, Esther. Esther. Esther conseguiu responder, Esther? A Esther não está falando nada. Nem escrevendo. Tá, mas escrevendo ela pode. Ela pode escrever no chat. Ah, o Luiz Fernando perguntou se pode falar, Sura. Quem? O Luiz Fernando. Pode, claro. Vai, Luizinho. Vai, Luiz. Bora, Luizinho. Vai, cabeça de nome. É três, Sura. Três, muito bem. E qual que é a menor? É um. Então, a diferença é 3 menos 1, que é 2. Ok. Agora vamos ver do Hugo. Do Hugo. Vem pra cá, minha filha. Meu Deus. Vamos botar aqui do Hugo, aqui do lado. Hugo, qual que é o maior número de gols, Murilo, do Hugo? 4, Sura. E o menor? 0. 0. Aqui, gente, a gente acabou de calcular a amplitude. O que, que é amplitude? É de um conjunto de dados, é a diferença entre o maior e o menor valor, tá? Então, a amplitude nos dá a ideia de como os valores estão distribuídos em torno da média. Então, olha ali embaixo. Peraí. Então, a amplitude do Luiz é 2 e do Hugo é 4. Tá? Então, por que ele não tá indo? Só um minutinho, pessoal. Vou dar um stop aqui. Então, a gente acabou de calcular essas amplitudes. Então, do Luiz, a média era 2 e do Hugo também. Mas olha como é que fica. A amplitude do Luiz, o maior número de gols dele foi 3 e menor foi 1. Do Hugo foi 4 e 0, ok? Então, em cada partida, Hugo marcou uma quantidade diferente de gol. Nessa situação, a amplitude sugere que o primeiro jogador foi mais regular do que o segundo, porque as quantidades de gols marcados por eles estão mais perto da média. Então, por quê? Ali a gente tinha calculado que a amplitude do Luiz foi 2 e do Hugo foi 4. Então, a amplitude é muito distante da média, no caso do Hugo. Enquanto que do Luiz, a amplitude foi 2. Então, ela está mais perto da média. Então, em termos de avaliação, o Luiz seria o candidato lá que seria avaliado atacante. Ok, Luiz? Você foi selecionado. Beleza. Tá bom? Entenderam, vamos pessoal? Pra quando, o senhor é Luiz com Z, não é Luiz com S. Ah, tá. Tá bom. Luizinho. Luizinho é o craque da sala. É o atacante, tá certo. Mas a amplitude é isso, é você pegar um conjunto de dados, a diferença entre o maior dado e o menor dado. E você vai avaliar isso se ele estiver mais próximo da média. Quem estiver mais próximo da média vai ser o que vai estar na vez, ok? A gente vai fazer esse exemplo aqui, que ele é bem rico em detalhes, ó. Por isso que está escrito matemática em detalhes. Porque ele tem todos os conceitos que a gente aprendeu até agora, como uma forma de resumir todas as medidas de tendência que a gente avaliou. A gente avaliou média, média ponderada, mediana, moda e amplitude. E depois a gente vai corrigir os exercícios que vocês fizeram para fixar isso. E daí a gente dá por encerrada essa primeira parte e a gente vai para análise de gráficos, tá? Então, vamos lá. Esse gráfico aqui ao lado apresenta a distribuição de frequências das notas obtidas pelos alunos do 8º ano em uma prova com 10 questões, as quais valiam 1 ponto cada. Então, vamos calcular as medidas de tendência central e a amplitude.
para determinar a média das notas. Lembra lá quando, como fazia? Aqui, por que que eu tenho que usar uma média ponderada? Você sabe me explicar, Rebeca? Deixa eu botar aqui meu tracinho das avaliações. Todas as aulas vocês estão sendo avaliados por participação, tá, pessoal? Vamos lá. Rebeca, você sabe me dizer por que que ele calculou aqui a média ponderada? Rebeca, você está ainda aqui na sala? Rebeca? Posso falar, senhora? Pode. Por causa do peso das notas, não é? É? Não sei. Senhora, parece que a Rebeca tá mutada, senhora. Por isso que ela não falou, ela tá muda. Eu desmutei todo mundo, só que daí ela tem que desmutar ela mesma, entendeu? Entendi. Eu já tirei todo mundo do mundo aqui, só não tá falando quem não pode. Que é o caso do André, que avisou, e do Luizinho. Professora, porque seria... Quem não pode escrever, pode falar, pode escrever. Então, não tem como não participar da aula, tá, pessoal? Professora, seria tipo... Tá me ouvindo, né? Tem várias provas e nas provas eles tiram notas diferentes. Isso, isso. Então, o que que aconteceu aqui? Eu tenho notas diferentes para número de alunos. Então, vamos olhar esse primeiro gráfico ali, ó. No eixo do Y é o número de alunos. No eixo do X é o número de notas. Então, quantos alunos tiraram nota 4? Vamos pegar aqui, nota 4, essa primeira barrinha aqui. Quantos alunos foram? 4. Então, eu tenho que fazer 4 vezes 4. Agora, quantos alunos tiraram nota 5, Luísa? Quantos alunos tiraram nota 5? Luísa? 7. 7, muito bem. Quantos alunos, Nicolas, tiraram nota 6? 6 foram 9. 9, por isso que eu faço 9 vezes 6. E 7 também. Muito bem. Rafa, quantos alunos tiraram nota 7? 9. Oi? 9? 9, muito bem, Rafa. Matheus, quantos alunos tiraram nota 8? 5. 5, então eu faço 5 vezes 8. Muito bem. Gustavo, quantos alunos tiraram nota 9? 9. Senhora, tem gente que entra na chamada, desliga a câmera e fica fazendo outra coisa. Não entendi, senhora. Aí não fala. Não, como que o cara não entende? Gustavo, você está aqui com a gente? 4 alunos? Gustavo. Oi. Isso, muito bem. 4 alunos tiraram nota 9. E quantos alunos tiraram nota 10, Beatriz? 2 alunos. 2 alunos, muito bem. Por isso que eu tenho que fazer média ponderada. Porque eu não tenho o mesmo número de alunos tirando as mesmas notas. Então, eu tenho que fazer 4 vezes 4, 7 vezes 5, 9 vezes 6. E eu vou dividir por quanto? Por quanto, Luiz, Fernando? Você pode repetir, senhora, que eu não entendi muito. Eu estou fazendo média ponderada. E eu quero saber por quanto que eu tenho que dividir esse número aqui que eu estou fazendo. Eu fiz 4 vezes 4, porque eu estou multiplicando a nota pelo número de alunos que tirou aquela nota. E agora eu vou dividir por quanto? Por 7? Não, exatamente. Eu vou dividir pelo número de alunos que fizeram a prova. Como é que eu sei quem é o número de alunos que fizeram a prova? Ah, tá. Tá aqui em vermelho, ó.
4 mais 7 mais 9 mais 9 mais 5 mais 4 mais 2. Entendi. Que é esses que estão em vermelho aqui no numerador. Então, quando eu faço a média ponderada, eu não vou dividir pelo número de dados que eu tenho. Eu vou dividir pelo número, por exemplo, se fosse o peso das provas, pelos pesos das provas. Aqui, nesse caso, pelo número de alunos, tá bom? E eu achei média 6,6. Somei tudo e dividi por 40. São 40 alunos, tá? Então, a média das notas foi 6,6. Para calcular a mediana, como é que a gente vai fazer? Eu tenho que colocar estas notas em ordem crescente. Porque o que, que era a mediana? É o valor central. Então, por sorte aqui, a gente teve uma sequência de números ímpares. É isso? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 valores mesmo. Então, eu não preciso fazer a média do valor central. Eu olho direto. Eu divido isso aqui. A mesma quantidade que tem para a esquerda tem para a direita. Então, a mediana é quem? 6 e 7. 6 mais 7. Tá certo? Ficou 19 para cá, 19 para lá. E aqui, na verdade, ficou o 6 e o 7. É um número par. Porque é 19 com 19 dá 32, mais os dois números dá 40, que é exatamente o número de alunos, não é? Então, eu tenho que fazer, para calcular a mediana, pegar os dois valores centrais e fazer a média. 6 mais 7, divide por 2, porque são dois números. Então, a mediana é 6,5. Se fosse uma sequência de números ímpares, a gente ia pegar o valor do meio e não precisaria fazer a média, ok? E a moda? Qual que é a moda? Seria 6, eu acho. O que que era a moda mesmo? Moda. Parece mais frequência. Parece mais vezes. Mais frequência. Então, vamos analisar ali. Para determinar a moda, a gente vai verificar a nota com maior frequência. Então, são 6 e 7 que tem com maior frequência. Então, é um bimodal. Lembra que quando tinha dois... Sora, a Mafer disse que ela não consegue falar, mas ela já está arrumando problema. Tá bom. Obrigada, Murilo. Então, na moda, nesse caso, como a gente tem dois valores com muita frequência, que é o 6 e o 7, a gente vai ter um conjunto de notas bimodal, ou seja, eu tenho duas modas, 6 e 7, ok? Certo? E a amplitude, como é que a gente vai fazer? A gente vai fazer a maior nota, que foi 10, menos a menor nota, que foi 4. Então, 10 menos 4 é 6. A amplitude é 6. Ok? Uhum. Então, aqui a gente tem assim um resumão de tudo que a gente já estudou até agora. Daí eu quero perguntar, sobre esse exercício, vocês têm dúvidas? Não. Não. André, tudo bem aí com você? Só um minutinho. Mais ou menos. O que, que será que significa isso? Qual que foi a parte que tá mais ou menos, que tá menos, André? Que talvez eu poderia repetir para te ajudar. Média ponderada. Ok. Deixa eu ver só aqui se a gente tem exercícios de média ponderada. Não, eu vou voltar naquele exercício ali, então, tá, André? Eu, pessoal, eu só vou voltar um pouquinho aqui na média ponderada, porque o André tá com dúvidas, tá bom? Média aritmética e média ponderada. Por exemplo, quando eu tenho uma, exemplo assim, notas, eu sempre vou ter média ponderada, porque eu nunca vou ter uma turma que vai tirar, todos os alunos vão tirar a mesma nota.
Outro caso, concursos e vestibulares, onde as notas têm pesos diferentes. Ah, eu vou fazer, prestar vestibular para engenharia. Então, a matemática vai ter peso 3, a história vai ter peso 1, a geografia vai ter peso 2, que depende da engenharia, né? E língua portuguesa vai ter peso 2. Como que se calcula a média ponderada nesse caso? Eu vou fazer vezes o peso da nota. E aqui a mesma coisa. Eu tenho que considerar que 4 alunos tiraram 4. Que 7 alunos tiraram 5. Eu não posso simplesmente pegar, meus alunos, uns tiraram 10, outros tiraram 4, outros 5. Eu vou somar essas notas todas e dividir por 40. Eu não posso fazer isso. Por quê? Porque eu tenho alunos que tiraram 10, eu tenho bastante alunos que tiraram 9, eu tenho mais ainda alunos que tiraram aqui, ó, 9 e 8. Então, essa média aqui, ela é bastante representativa, isso me ajuda bastante no meu valor depois da média. Agora, eu tive poucos alunos que tiraram 4, somente 4 alunos tiraram 4. Então, eu tenho que considerar o peso, assim, a nota desses alunos também. Por isso que eu tenho que fazer 4 vezes a nota dele, que é 4. Depois, 7 alunos tiraram 5. Então, eu tenho que fazer 7 vezes 5. Depois, eu tenho que fazer 9 alunos tiraram 6. Eu tenho que fazer 9 vezes 6. E daí por diante. Depois, eu somo todos esses alunos aí que eu fiz o vezes. Que aqui tá em vermelho, ó. Eu somei 4, mais 7, mais 9, mais 9, mais 5, mais 8, mais 4, mais 2. E divido pelo número de alunos, ok? Pessoal, agora eu quero falar uma coisa com vocês que é bem importante, tá? Matemática são muitos conceitos. Que bom, Luiz, que você voltou. Eu quero falar uma coisa que eu quero que vocês prestem muita atenção. Matemática, ela só vai se consolidar para vocês quando vocês fizerem exercícios. Então, eu vou perguntar para vocês, honestamente, quem fez esses exercícios que eu pedi da página 14 e 15? Não estou avaliando agora, eu só preciso saber. Quem fez esses exercícios? Eu fiz, professora. Eu fiz, calma aí. Você fez, André? Professora. Oi? Eu só não fiz o da amplitude, porque eu não tinha visto ainda. Professora, eu não entendi a mediana da 2. Tá, uma coisa é assim, ó, uma coisa é a gente não conseguir fazer um exercício. Outra coisa é a gente nem ter tentado fazer os exercícios. E matemática, se a gente não tentar, tá ok, Mafê. Sora, eu fiz o dever, só que eu não fiz o exercício 2, porque eu não entendi. Tá, ok. Isso é uma coisa, você não fazer um exercício porque você não entendeu. Agora, vocês não entenderem todos os exercícios, tem alguma coisa errada. Entendeu? Professora. Fala, Luiz. Tinha uns dois exercícios de amplitude, aí eu não fiz sim, porque... Sim, sim. Eu imaginei. Eu fiz igualzinho, aí, fiz tudo bem. Menos os exercícios aí, de amplitude. Bem. Ok, a gente vai fazer juntos agora. Só que assim, ó. Média ponderada, a gente já trabalhou bastante isso em aula. Esses, então, esses têm que ter conseguido fazer. Uhum. Entenderam? Porque a gente tem que fazer exercício. Matemática não tem outro jeito de aprender do que fazer exercícios. Fazer exercícios, fazer exercícios. Pessoal, fazem exatamente 3 semanas que eu tô fazendo plantão de matemática. O de vocês, eu não sei se vocês perceberam, é todas as quintas-feiras que vocês recebem um convite. Exceto semana passada, que na quinta-feira eu fiquei a tarde inteira, porque a minha internet é a cabo da NET, a NET deixou a gente na mão. Inclusive a minha filha, que tem aula tarde. Eu transferi esse plantão para sexta de tarde. Então, na sexta-feira, vocês receberam um clasap
na quinta mesmo, informando que o plantão não poderia ser na quinta por conta da minha internet, mas eu não deixei de fazer o plantão semana passada. Eu fiz o plantão na sexta-feira. Sabe quantos apareceram? Vocês sabem? Imaginam um número? Vocês são em 24. Quantos vocês acham que apareceram no meu plantão de matemática? Murilo acha que foi um. Luiz acha que foi dois. Eu acho que foi eu que entrei, não foi só. Quem mais? Naquela hora lá, nunca não entrou, não tinha ninguém. O único que apareceu no meu plantão para não fazer perguntas foi o Espina. Foi o único aluno que entrou e ainda não fez pergunta. Porque ele queria fazer pergunta lá de transferidor e não era o conteúdo. Então, assim, tem dúvidas? Pessoal, isso aqui é uma sala de aula. Perguntem como vocês já estão fazendo. Mas tentem fazer os exercícios em casa. Não conseguiram? Entrem no plantão. Todas as quintas-feiras, das 4h30 às 5h15, eu estou esperando vocês no plantão. Eu fico ali disponível, vocês vindo ou não. Então, vocês são a única turma que não entra ninguém no plantão. Então, eu entendo que vocês estão entendendo super bem o conteúdo, que vocês estão conseguindo fazer sozinhos, e que uma dúvida ou outra é tirada em sala de aula. Esse é o entendimento que eu tenho, é essa leitura que eu faço da resposta que vocês me dão. Porque a maioria, a gente foi liberado para fazer um link nessa, porque a gente tem 5 aulas na semana. 4 aulas são aqui, né? De forma online. E essa última aula, a gente poderia passar um link, a gente poderia passar um roteiro para vocês estudarem e coisa. Eu passo o roteiro e fico 45 minutos à disposição de vocês para tirar dúvidas. Ficou lindo, Luiz. Então, tá? Então, aproveitem esse momento. André, você que tem bastante dúvidas, a média ponderada foi o primeiro assunto que a gente viu. A gente já está em amplitude agora. Em nenhum momento você entrou no meu plantão. Então, por favor, se vocês têm dúvidas, entrem no meu plantão. Tirem dúvidas lá. Vocês têm quase que uma aula particular lá. Porque como são poucos, eu mando todos os dias, todo dia que tem plantão, eu mando o ClassApp lembrando. Então, pessoal, por favor, usem esse recurso que vocês estão tendo, ok? E façam os exercícios quando eu peço. É o jeito da gente fixar a matemática fazendo exercícios, tá bom? Isso é uma chamada, assim, que eu dou para vocês, porque a gente, vamos combinar, nós já não estamos numa sala de aula, eu já não posso ir na mesa de vocês explicar tintim por tintim. Então, eu abri esse canal aí de plantão justamente para vocês terem mais proximidade, porque certamente não entrarão os 24, né? Então, a gente pega e resolve aqui entre menos pessoas, sabe? Isso funciona, tá funcionando nas outras turmas, sabe? Só que no 8º ano eu não tive ninguém de plantão. Desses 3, 4 plantões que eu fiz de matemática do 8º ano, eu já fiz 4. Somente um Espina entrou. E ainda não foi para fazer pergunta nem de média, nem de média ponderada, nem de mediana, nem de moda. Mas eu falei, eu conversei ali com ele sobre o conteúdo, tudo. Mas eu estou disponível todas as quintas-feiras, às 16h30. A gente está quase encerrando um capítulo. Daqui a pouco a gente vai ter VA. Então, por favor, estudem matemática. Tirem suas dúvidas. Façam os exercícios. Tá? Agora, do CA, a gente já vai ter exercício para fazer. Vai ser bastante ali. Tem bastante exercício para fixar, entendeu? Eu não tenho como verificar se vocês fizeram. Eu não tenho como usar meus carimbinhos cheirosos. Não tenho. Mas vocês já são grandinhos, né? Vocês sabem da importância de fazer um exercício de matemática para a gente poder fixar o conteúdo. Sabe? Porque tudo que vocês não aprenderem agora vai fazer falta depois, em algum momento. E média está até no dia a dia de vocês. Vocês podem calcular quanto que vocês precisam no quarto bimestre, no terceiro bimestre, para atingir a média final. Sabe? Está no nosso dia a dia. Ok?
Então, vamos continuar. Na página 14, eu tinha pedido para fazer a página 14 e a página 15. São bem poucos exercícios, porque eles são grandes, eles são muito volumosos, o conjunto de dados. Tá bom? Então, vamos lá. Felipe. O Felipe de Melo está aqui? Felipe de Melo não está? O Henrique não entrou. Entrou. O Henrique já tá aí, ó. Felipe tá aí, só que ele não tá conseguindo falar, pelo jeito. Não tá conseguindo falar, mas ali pelo chat a gente consegue todo mundo escrever, né? Então, Henrique, só me escreve ali se você está aqui na sala agora. Pelo chat mesmo, você pode se comunicar comigo, Henrique. Ele tá sim, ele escreveu, ó. Tá. Vamos lá. Na número 1, diz assim, deixa eu compartilhar aqui a tela que a gente vai ficando mais orientado, né? Então, eu pedi para fazer a página 14 e a página 15, eram essas duas páginas aqui de exercício apenas. Então, na número 1, dizia assim, observe o histórico de consumo de energia de uma residência durante 10 meses. Então, eu tenho 10 dados aqui. Qual a média desses 10 meses? Essa é bem simples, né? Não precisava nem fazer a média ponderada dele, não é? Uhum. A média final minha deu 83,7. Parabéns, é isso mesmo. Também. Alguém achou algum resultado diferente, pessoal? Não. O que é isso? Eu tenho um áudio travou, não consegui escutar. Referente à letra A. Foi a Sara que falou que achou média. Eu acho que foi a Sara, né, Sara? Uhum, 83,7. Eu tô perguntando se alguém fez, se alguém achou algum resultado diferente desse. Tá. Alguém achou algum resultado diferente de 83,7? Não? Não? Todos acharam 83,7? Senhora, na verdade, eu achei esse. É, não, é esse mesmo, é esse mesmo. Eu tinha lido errado, desculpa. Então, tá. Então, se todos acharam, eu só vou botar o valor da resposta, ok? Uhum. Então, aqui a média. Porque quando a gente não consegue, daí a gente resolve certinho. Aqui a média foi 83,7. Ok. Vamos para o próximo. Por que não quer descer essa jossa aqui agora? Qual a moda de consumo desses 10 meses? Lembrando que a moda é o número com maior frequência. Qual que é a moda? Qual que é o número de maior frequência ali do consumo registrado? 77, 81. 77. Aí eu coloquei, porque é bimodal, né? Bimodal. Bimodal. Por quê? Porque eu tenho 1, 2, 77 e eu tenho 1, 2 medidas 81. Então, eu posso dizer que essa medida é bimodal. Tá? Ixi, Maria. O próximo não vai ficar ali, gente. Então, 83,7. Deixa eu tirar isso aqui daqui. A média. Eita, nós. Deixa eu fazer uma coisa diferente aqui, pessoal. Só um momento, por favor, que daí vocês vão ficar com mais. Eu vou pegar outro livro. Sora, o Henrique disse que tá com dúvida em moda e mediana e ele não conseguiu entrar no plantão. É. Quando não consegue, só mandar uma mensagem pelo WhatsApp mesmo. Não estou conseguindo entrar no plantão que a gente ajuda, tá bom, pessoal? Isso já aconteceu uma vez só, foi a primeira, depois a gente ajustou. Mas a primeira lá dos plantões, lá 3 semanas atrás, a gente fez isso, teve um problema e a gente ajudou na hora. Ninguém fica sem plantão por causa disso, tá? É só me chamar no WhatsApp mesmo. Professor, estou tentando entrar no plantão e não estou conseguindo. Vamos lá. Deixa eu explicar de novo, então, aqui para o Henrique.
O que, que é média e mediana? Mediana, a gente fez um exercício na aula passada, onde a gente coloca os números em ordem crescente ou decrescente e acha o valor central dessa sequência. Quando esse valor é ímpar, o número de números é ímpar, o valor é o valor bem do meio. Quando esse valor é número par, o valor bem do meio são 2. Então, eu tenho que fazer a média, que nem nesse caso aqui. 15 mais... Estão vendo aqui a minha tela? Não. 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 Espera aí. Então, muito obrigada por me avisarem. Espera aí. Ok. Espera aí, gente. Vamos. Aqui. Ok. Eu tenho uma sequência aqui, Henrique, de números, ó. 10, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 22. Ele é uma sequência de números pares. Então, eu não consigo achar o valor bem do meio dessa sequência. Então, o que está bem no meio? 15 e 16. Aqui. Por quê? Porque daí eu fiquei com 5 números para cá, 5 números para lá. Para o lado esquerdo e 5 números para o lado direito. Quando eu tenho números pares, eu tenho que fazer a média desses dois valores centrais. Então, eu faço 15 mais 16 dividido por 2. Está aqui, 15,5. Quando esses números são ímpares, por exemplo, aqui, eu pego exatamente o valor do meio. Tá? Que nesse caso aqui dessa sequência crescente é o 16. Eu fiquei com 5 números para lá e 5 números para cá. Isso é mediana, é o valor central de uma sequência. E essa sequência, ela sempre tem que estar entre números crescentes e decrescentes, ok? E moda, como a gente acabou revisando no início da aula, moda é o valor mais frequente de uma sequência. Então, aqui mostra a idade das jogadoras de um time de futebol. Qual que é a idade mais frequente? É 14, então a moda é 14. Agora, como a gente está fazendo aqui num exercício? Onde a gente tem dois valores que estão mais frequentes, que é o caso do 77 e do 81, a gente fala que é bimodal, ou seja, tem duas modas, que é o 77 e é o 81. Digamos que não tivesse nenhum valor repetido aqui, qual que seria a moda, pessoal? O número que aparece com mais frequência. Não, mas não tem nenhum repetido. Não, não tem frequência. Ainda não teria moda, professora. Aí não tem moda. Seria a modal. A modal. Quando não tem o valor da moda, é a modal. Que é esse caso aqui, ó. Desse exercício aqui, ali, dos homenzinhos. Qual a idade, qual a altura mais frequente? Um mede 1,70, um mede 1,73, 1,75, 1,71 e 1,65. Então, não tem idade, altura mais frequente aqui, cada um mede uma. Então, nesse caso, nenhuma das alturas é mais frequente que a outra. Então, a gente diz que nesse caso, o conjunto aqui de alturas é amodal, ou seja, não tem frequência, tá bom? Então, vamos continuar. Então, a gente viu aqui que a média era 83,7 e que a moda é 77,81, tá? Deixa eu dar uma aumentada aqui. Ok? A média foi 83,7 e a moda 77,81. Agora, pede para calcular a mediana desses 10 meses. Bom, a gente já sabe que 10 é um número par, então a mediana não vai estar num número central. Vai ser dois números que vão ser centrais, né? 4 eu vou deixar para lá, 4 eu vou deixar para cima. Quem são os números que eu vou fazer a média para calcular a mediana? Professora, só que tem que colocar em ordem crescente ou decrescente. Ah, verdade. Muito bem, parabéns. E colocando em ordem crescente, a gente tem 76, 77, 77, 78, 79, 81, 81, 85, 97 e 106. Quem são os valores centrais que eu vou fazer a média? 79, 81. E 81. E vou dividir por 2. Daí eu vou calcular a minha mediana, que é 80.
Alguém achou um de valor diferente de 80 que queira conversar? Não? Entendido? Oi? Sim. É, mediano. É, para somar os números, para fazer a conta dos números, tem que ser aquele valor mais o outro dividido por dois, pode ser dividido por alguma outra coisa? Não, sempre é por dois. Porque tá. Quando é número par, Nicolas, eu não vou conseguir deixar calcular. É o Luiz Fernando, Sora. Oi, Sora. Oi. Desculpa, é o Luiz Fernando. Ah, tá. Se eu tenho, por exemplo, uma sequência de números ímpares, como foi o caso aqui, eu consigo saber de cara que esse valor é o 16, porque eu fiquei com 5 para cá, 5 para lá. Então, é 16 a minha mediana. Mas quando a sequência de números pares, como é esse exercício aqui, que de cara ele já fala que são 10 medidas, são 10 meses, eu já sei que eu vou ter que calcular a média dos dois valores do meio. Sempre vai ser os dois valores do meio dividido por 2, sempre. Mediana é isso, é a média dos dois valores centrais com uma sequência par. Agora, conforme foi dito ali, a gente sempre tem que pôr os valores em ordem crescente ou decrescente, porque senão eu vou pegar valor errado para fazer a média, ok? Tá bom, tá bom. Alguém não achou esses 80 que queira conversar do jeito que fez? Não? Então eu vou entender que vocês entenderam. E a amplitude? A amplitude, lembra que era o valor maior menos valor menor? Então, o valor maior aqui é 106, registrado em fevereiro de 2018, e o valor menor é 76, de junho de 2017. Então, a amplitude vai ser 106 menos 76, que é igual a 30. A amplitude foi de 30 kWh. Ok? Número 2. Conheça alguns dos prédios mais altos do Brasil. Daí aqui ele fala, né? O primeiro, aqui com 270 metros, o segundo com 266, o terceiro 237, e fala as medidas ali em metros. Né? O primeiro aqui é em Balneário Camboriú, todos, né? Vocês já viram isso lá? Vocês já foram para essa cidade, Balneário Camboriú? Nem sabia que existia. Eu já fui, senhora. Dá a impressão que aqueles prédios com vai cair em cima da gente, porque é uns negócios, uns esqueletos finos, sabe? Então, primeiro a pergunta. Que estado abriga os maiores prédios do Brasil? Balneário Camboriú. Estado. Qual que é o estado? Não é a cidade. Curitiba. Curitiba é uma cidade, capital do Paraná. Paraná. Eita, aula de geografia. Curitiba. Todo mundo mal. Qual que é o estado que abriga os maiores prédios do Brasil? Paraná. Paraná, nada, rapaz. Santa Catarina. Santa Catarina. Balneário Camboriú fica em Santa Catarina. Nem sabia que você existia, senhora, então. Ok. Então tá, o resultado é Santa Catarina, na letra A. Na letra B, ela pergunta, qual é a altura média desses prédios? André, como que eu faria essa conta, a altura média desses prédios? André, escreve aí pra gente. Eita. Eita. O André tá falando pelo chat, senhor. Sim. Ele falou que pra somar tudo e dividir pelos números. Pelo número de prédios. E quanto que você achou, André? Escreve aí. Qual que é o valor da altura média que você achou? Calme aí. É, pois é. Calme aí. Vai fazer agora, né, safado? Conheço. Não fez dever, né? Então, é isso que eu falo, sabe, pessoal? A dúvida, ela vem quando a gente não se exercita, tá? Então, assim, ó, esse resultado deu 202. Não precisa fazer agora, André, porque para mim você não precisa mostrar nada, é para você mesmo, tá? Qual que é a altura média? Me disse que não fez, senhora.
Eu achei 212,9. Foi o que eu achei também. Sim. Alguém achou? Eu coloquei 213, mas arredondou. Alguém achou um resultado de Eu coloquei os dois resultados. Eu coloquei 213 e 212,9, porque eu não sabia se podia arredondar, então eu coloquei os dois. Tá. Então, o que que tinha que fazer ali? Somar todos aqueles metros lá e dividir pelo número de prédios que tinha lá. Quantos eram? Não 10, né? 5 na primeira fase, 5 na coluna ali de baixo, tá? Na linha de baixo, ok? Então, a média deu 209,9. Qual é a altura média dos 8 prédios mais altos do Balneário Camboriú? Brenda, quanto que você achou nesse resultado? Acho que fiz errado. Ô, Sora. Oi? Agora que eu percebi, eles são viajantes no tempo, o pessoal do Positivo? Desculpa, eu não entendi tua pergunta, Matheus. O povo do Positivo são viajantes no tempo? Olha isso. Primeiro, a data lá tá 2018. O segundo, 2022. Não tá em 2020? Previsão. Deixa eu ver que eu nem vi isso. 2020. Esses aí é mais evidente que eu, filho. Que isso? Tá vendo, Matheus? Oi, que? Professora. É mesmo. Doido. Fala, Brenda. Então, eu não sei se tá certo, mas eu coloquei 236,3. É, não deu isso pra mim. Os oito prédios... Fala. O meu deu 221,25. Isso aí. A gente tem que pegar, nesse caso, Brenda, os prédios mais altos. Quem são? Eu tenho que botar eles lá, se quiser, em ordem crescente, pra ver quem são os mais altos. É, até 8. E daí... Falar 210 mais 263 mais 237, 220, 218, 210, 177, 175. E daí eu divido por 8. Eu só tirei os mais baixos, no caso, né? Daí deu 225. Será que aumente aí? A gente aumenta. Aqui a gente faz de tudo aqui para o aluno aprender. Tá aqui, ó, pessoal, a média de altura dos 8 prédios mais altos de Camboriú. Ok? Saúde. Obrigado. E ali na próxima bolinha, o que que ele pede para calcular? A diferença entre essa média obtida e a altura média dos 10 maiores prédios do Brasil. Espina, você fez essa? Felipe Espina, você está na sala? Felipe Espina, acorda. Felipe Espina. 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 Pode deixar, Espina, pessoal. Espina. Que empolgação. Maria Eduarda, você calculou qual é a diferença entre essas médias? Maria Eduarda. Oi, Sora. Oi. Oi, Sora. Oi. Você conseguiu calcular a diferença entre essa média? Não. Ou se eu tinha feito, só que deu errado. Porque eu coloquei outro resultado. Eu fiz errado. Qual que foi a primeira média, que é a mais alta, que a gente acabou de calcular? 221,25. Menos o 212 lá de cima, que é a média. Deixa eu fazer isso aqui. É o 221,25 menos o 212 lá de cima. Dá 8,35. Isso. Uhum. Tá. Depois, qual que é a moda? Qual que é a moda, olhando aqui os prédios? Deixa eu fazer essa pergunta para... É o quinto e o sexto. Calma. Não, pera. A gente respondeu. Não, pera. Pedro, qual que é a moda da altura dos prédios?
177 metros. Essa é a moda. Por quê? Porque é o número que aparece com mais frequência aqui. É 177, que é o que aparece duas vezes. Os outros, nenhum aparece mais de uma vez. Então, a moda é 177, ok? E que mais? Agora, a gente vai calcular a moda do número de pavimentos desses prédios. É aquele númerozinho aqui de baixo, ó. 75 pavimentos, 77, 66 pavimentos, 58, 56. Não é? E aqui tem mais números. 55, uhum. 51, 54, 78, 43. Esther... Qual que é a moda desses números de pavimento aqui? Qual que é a moda do número de pavimentos, Esther? Pode escrever no chat, não tem problema. A Esther está aqui conosco? Falou três, Sora. Ok. Sora, a Esther não tem microfone. Sim, mas computador. Ela pode escrever. Uhum. Pode escrever no chat, gente, que a gente responde. Três, Alice. Sora. Três? Oi? Pois é. Sora, como que vai ser três? A Esther, é a moda. Ela não consegue escrever no chat, tá? Tá dando problema. Oxe, como que não? Eu tô escrevendo. Sim. Ela já tá escrevendo aqui. Ela tinha falado que não dava. Ué? Oxi. Ela resolveu, pessoal, deixa eu falar com vocês. A moda é o número que mais se repete. Então, eu tenho aqui 75, 77, 66, 58, 56, 55, 51. É a modal, senhora. 78, 43. É o número que mais se repete desses números aqui. Qual que se repete? 177. Meu Deus. Não, tá falando. Lira. Do pavimento. Tem um pavimento, né? É do pavimento. Pessoal, eu estou na letra E da questão de número 2. É a modal. É a modal, senhor. A modal. Muito bem. Não existe moda. Por quê? Porque nenhum dos valores está se repetindo. Tá entendendo, Esther? Olha, eu tenho 75, eu tenho 77, 66, 58, 53, 55, 51, 54, 78, 43. Nenhum valor se repete. Então, não existe moda. Não existe moda para esse caso, ok? Não existe moda. Porque a moda não é quando a gente tem a frequência de alguma coisa. Então, ali não existe frequência, nenhum número se repetiu. Então, não temos aqui moda nesse caso. Depois pede assim, determine a mediana do número de pavimentos deste prédio. Luiz Henrique, você fez esse? A F? A letra G. Desculpa, pulei um. A F. Determine a altura mediana dos 10 prédios. Fiz. É um número ímpar ou par? É par. É par. Então, o que, que eu tenho que fazer quando eu acho uma sequência de... Henrique, o que, que a gente tem que fazer quando a sequência dos números é par para calcular a mediana, Henrique? Depois a gente volta, Luiz. Beleza. Hein, Henrique, o que, que a gente tem que fazer quando a sequência de números é par para calcular a mediana? Eu escrevo no chat, por 2. Isso, soma e divide por 2, que foi o que provavelmente o Luiz tenha feito. E daí eu te pergunto, Luiz, você primeiro fez o quê? A ordem crescente daqueles números. Não pode pegar aqueles números aleatoriamente, tá, pessoal? A gente tem que botar aquelas alturas todas ali, 270, 263, 237, todos em ordem crescente. Depois... Já está praticamente, né, senhora? É, para depois calcular a mediana. Então, ficou quanto? Quanto que deu? 214, Luiz? Sim.
Então, você acertou. 214. Uhul! Aqui, ó, 214 mesmo. Ok, muito bem. Senhora, que horas que vai ser o plantão hoje? 4:30. Sempre é no mesmo horário, 4:30. Letra G. Determine a mediana do número de pavimentos deste prédio. Agatha, como que você calculou a mediana agora é do número de pavimentos? Ou seja, é daqueles numerozinhos menorzinhos dali, do gráfico. Uhum. É esses aqui, ó. Eu... 55, 51, 54, 78, 43. Estão acompanhando, pessoal? É esses Sim. números de pavimento. 75, 77. O que, que é a primeira coisa que tinha que ter feito ali? Primeiro colocar em ordem crescente. Coloca em ordem crescente. Depois acha o valor central. Ele é um número de par ou ímpar? Par. É par, então eu tenho que fazer a média. A gente está lá na letra G. Então, eu coloquei o número de pavimentos em ordem crescente. Então, está aqui. 43, 51, 54, 55, 56, 58, 66, 75, 77, 78. Coloquei eles em ordem crescente. Quem são os valores centrais, Agatha? 56 e... 58. Isso, 56 e 58. Eu pego os valores centrais e vou dividir por 2. Ok? Que são dois valores. Certo? Sim. Perfeito. Vamos para o número 3. Ali mostra, esta era a previsão. Deixa eu só diminuir um pouco aqui, que senão quem não consegue ler agora sou eu. Esta era a previsão de temperatura de uma cidade em graus Celsius para algumas horas de 2 dias consecutivos, ou seja, um dia depois do outro. Qual que é a moda? Qual que é a moda, Luísa? Qual que é o valor da moda ali das temperaturas? Qual que é a moda que aparece em maior frequência, Luísa? 22 graus. 22, muito bem. É o número, moda, lembrando, é o número que aparece com mais frequência. Então, aqui está falando da previsão de temperatura de uma cidade. Então, qual que é a temperatura que apresenta maior frequência? É o 22, que se repete 1, 2, 3, 4 vezes, ok? E a mediana, Luísa, quanto que você achou para a mediana? Eu achei 21. Muito bem. O que, que a Luísa provavelmente fez? Ela colocou em ordem crescente essas temperaturas, né, Luísa? Sim. Depois, ela viu. É um número par ou um número ímpar? É ímpar. Par. É ímpar? É ímpar. É ímpar. É ímpar, porque é 5, 10, 15, né? Então, aqui o valor central vai ser 21. Então, eu não preciso fazer a média, porque eu só tenho um valor central, que é 21. Ok? Mediana, 21. Ok. Muito bem. Depois, a número 4 mostrava um gráfico. Pessoal, até aqui, tem alguma dúvida? Não. Ok, então sigamos adiante. O gráfico a seguir mostra as quantidades de gols marcados pelos artilheiros das Copas do Mundo, de 1930 até 2014. Em 1942 e 1946 não ocorreu o campeonato e então da Segunda Guerra Mundial. Saúde. Daí ele pede para calcular a média, a mediana e a moda e a amplitude, tá? Murilo, você fez essa? A 4, senhora, não entendi o que era para eu fazer. Era só a 4 que eu não fiz, o resto eu fiz tudo. A média e a moda. A mediana e a fiz essa também, Sora.
Alguém fez? Eu fiz. Não é pra ter feito até a 3? Não é pra ela ter feito até a 4, ela não passou a 4. Não sei, Brenda. Posso olhar aqui no Clasap. Você mandou até a 3. Não, beleza. Sim, mas acho que eu fiz a média errada. Deixa eu mudar aqui que tá no Clasap da Manu. É muito Clasap na minha vida. Oitavo. Ainda eu botei ontem para vocês que tinha esse dever, fui bem querida, lembrando. Ah, até o exercício 3. Muito bem, então esse aqui vai ficar de dever, tá? Para a próxima aula. Tá? Ah. Façam esse exercício 4, tá? Aqui as medidas que vocês vão analisar vai ser o quê? Quantidade de gols, tá? Quantidade de gols em cada ano, tá certo? Uhum. Ok. Agora, a gente vai começar, agora a gente encerrou as medições, a gente vai começar as interpretações. Interpretações de gráficos, leituras, tá? E vamos estudar os diversos tipos de gráficos. O trabalho de vocês vai ser sobre isso, tá? Vocês vão escolher um determinado assunto, pode ser o que está em voga, ou não, ou qualquer outro, tá? Seja Covid-19 ou não. E depois vocês vão fazer um planejamento dessa pesquisa, vocês vão construir o gráfico e vão interpretar os resultados, tá bom? Mas por enquanto eu vou passar o conteúdo para vocês entenderem depois também o que fazer. Então aqui, o infográfico a seguir é resultado de uma pesquisa feita por uma empresa e mostra as preferências de cores para os automóveis. Pessoal, cor, vocês acham que ela é uma medida quantitativa ou qualitativa? Não sei. A gente consegue medir a cor? Não. Então, a gente consegue qualificar, dizer qual é. Então, cor é uma medida qualitativa, tá? Deixa eu voltar aqui para o meu livro. Então, ali mostra nesse infográfico, deixa eu tentar aumentar aqui para a gente comentar ele. O problema é que esse é o problema. Que começa a aumentar muito, ele começa a sair para fora. Então, ali, ó, a gente tem América do Norte, no canto esquerdo superior, do lado Europa. No canto inferior esquerdo, América do Sul e Ásia Pacífico. E daí, olhando esse gráfico de cara, qual que é a cor de carro que é mais vendida, a princípio? Branco. Em todos os países, a cor mais vendida é branco, né? Na América do Norte, dá para ver que é 25%, na Europa é 33%, 37% na América do Sul e na Ásia 47%. Qual que é a cor que menos sai na Ásia? Vermelho. Na Ásia, vermelho. Nossa, na Europa nem tem mesmo. Então vamos lá, vamos para a página 7. De acordo com essa pesquisa, responda as questões. Letra A. Um quarto dos veículos comercializados na América do Norte são de cor branca. Esta afirmação é verdadeira? Sim. Justifique sua resposta. Como é que a gente vai fazer? A gente vai ter que ir lá na América do Norte e ver qual é o valor de carros brancos. América do Norte, qual que é o percentual de carros brancos, pessoal, na América do Norte? 25. E quanto que é 25%? É 25 sobre 100. E o que que é 25 sobre 100? Se eu dividir por 25 em cima e embaixo, eu vou ter um quarto. Tá aqui na minha tela. Então, eu tenho que essa afirmação que ela falou ali é verdadeira. Porque realmente um quarto dos veículos
da América do Norte é 25%, e 25% é a mesma coisa que um quarto. Então, se eu fosse fazer esse gráfico em formato de pizza, ele seria um quarto. Então, a gente vai ver as diferentes... os diferentes gráficos que a gente pode construir com um conjunto de dados. Depois pergunta, qual é a cor preferida em todos os continentes? Foi a primeira pergunta que eu fiz ali para vocês. A cor é branco. Então, preencham aí a apostila de vocês. Tá? A gente está na página 17, para quem está perdido. Letra C. Que porcentagem corresponde a cores que não estão sendo mostradas nesta representação gráfica em cada continente? Diria que soma tudo e subtrai por 100. Vamos ver. América do Norte, por exemplo. Cores que não estão sendo mostradas. Exatamente. Tem que somar tudo que tem ali. Ali tem 25. Deixa eu somar aqui, que eu não fiz isso ainda. Façam aí que eu faço aqui. 25, 19, 19, 12 e 10. Deu 85 as que tem cores, né, na América do Norte. Eu somei todos os percentuais, que nem foi dito aqui. Então, eu somei 85. Lá, eu tô lá na América do Norte, esse gráfico aqui, ó, pessoal. Então, eu somei 25, 19, mais 12, mais 10. Deu 85. 85, então, é o que tem as cores. Então, ali na letra C, ele está perguntando qual é a percentagem correspondente a cores que não estão sendo mostradas. Então, quanto que é na América do Norte? 15. 15, muito bem. Eu somei todos aqueles valores e descobri os que têm cor. O que não tem cor é 100 menos aquilo. Então, é 100 menos 15, menos 85, que dá 15. Na América do Sul, Luiz Fernando, quanto que deu? Como é isso? Deixa eu ver. América do Sul, vamos somar lá, 37, mais 29, mais 12, mais 10, mais 8. Isso, quatro. Dá 4, por quê? Isso. Porque o total de cores, percentual de cores que tem na América do Sul é 96. Eu somei os valores ali, pessoal, e achei 96. 100 menos 96 dá 4. Muito bem. Na Europa, Beatriz, quanto que deu? 15%. 15%. Como é que ela fez? Somou 33 mais 18, mais 16, mais 10, mais 8. Deu 85 também. Então, 100 menos 85, 15%. E por último, na Ásia. André, quanto que deu na Ásia? André, escreve aí pra gente. Vamos ver aqui. 47, 14, 11, 10 e 7. Senhora, eu posso falar? Pode. 11. Isso, muito bem. Então, pessoal, a gente somou e diminuiu de 100, tá? Tá aqui os valores para quem não pegou. Agora, a gente vai falar de um assunto que está bem em momento, né? Com toda essa pandemia e se fala toda hora em números do Covid-19. Ontem ainda eu escutei uma reportagem do ministro da Saúde, o novo, né, o teste, falando, não sei se vocês escutaram, sobre a representatividade destes exames que serão feitos. Ou seja, pegar uma amostragem que seja representativa na população, até para saber aonde atacar primeiro, né? Então, assim, ó, o que é a população, o que é a amostra?
população é o teu público-alvo. Então, eu quero saber no Brasil. Então, a população é o número de brasileiros. O que, que é a amostra? A amostra vai ter que ser uma medida que vá me representar efetivamente o problema que eu estou tendo. Então, por exemplo, de todos os números de brasileiros que nós temos, é, por exemplo, para mim calcular o percentual de, por exemplo, que testaram positivo COVID, adianta eu pegar, por exemplo, só lá em Goiás? Não. Não. Não, porque a minha amostra não vai ser representativa. Adianta também eu pegar só lá em Manaus, onde está o pico? Não, porque eu tenho que fazer uma amostragem que seja representativa dentro daquilo que realmente significa esse dado para a gente, tá? Então, ali tem ali um textão falando, né? Então, diz assim, com o avanço tecnológico na área de comunicação, entramos em uma era de informações instantâneas que precisam ser analisadas com eficiência e rapidez para uma possível tomada de decisões. Oi? É, que horas acaba a aula mesmo? Ah, acabou, né, gente? Obrigado por avisar. Acabou a aula. Sim. Muito obrigada por me avisar. Eu vou estar encerrando, então a gente continua na próxima aula. Mas eu só quero falar uma coisa. Façam os exercícios do CA. Da página 5 até a página 12 já podem ser feitos. Vão fazendo aos poucos, mas vão fazendo e vão tirando dúvidas no plantão. Página 5 a 12, eu mando depois no WhatsApp, tá bom? Tá bom. Okay. Muito obrigada e obrigado por me avisar, senão eu ia passar o resto da manhã aqui falando. Tá bom? Tchau, tchau, gente. Tchau, senhora. Tchau. Tchau. Tchau.